Já tem raiva aí no level 27 já. Deve ser essas aqui. Nossa. Perto aqui que a gente tá matando. Vocês não estão tapando os buracos, não? Alguém tá doido. Ih, rapaz, fiz merda. Bato raiva atacando o Brasília. Coloquei. Ah, agora fodeu. Eu coloquei a porra da torre grande. Essas atacam, mas essas aí atacam, Mike? Ataca de cima? Não, só. Não, eu tenho baixo. Aqui. Eu tenho, tá aqui. Colocando escudo. Colocando escudo aqui os que eu tenho. Eu tenho. Mas eu também tenho esse que ataca de cima. Coloquei aqui pra proteger o planeta. Que eles vão defender a parte espacial. Eu tenho 13. Eu vi que o negócio tava desligado, eu falei, o que será que acontece se eu ligar? Escudo. Ué, ficou tão calmo de repente? Eles estão acabando a energia, Lucas. Eles não conseguem mais montar a nave igual eles estavam montando. Não esquece de botar elas pra atacar o... Não sei se vale a pena, a camada alta do planeta. Ela pode atacar a camada alta e o espaço, tá? Pra escolher. Aí ela ataca o relay. Foi assim que o Marcelo... Foi assim que eu acabei de fazer a merda. Ah... Mas tudo faz sentido agora. Boa. Destruindo aqui. Dois tiros e destruo o centro com aquela arma. Meio que parou de virar. A tendência é ficar cada vez mais calmo. O meio aqui parou de atirar. Não, parou tudo, parece. É, ficou tudo travado. Voltou a atirar. Eu morri. Ai, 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 ai. A culpa era do Thiago, então. Ai. A minha que o Mike colocou já foi tudo. É que ela não tava com pouca munição. Deixa eu entrando no meio da do negócio aqui, tinha um atrás de mim aqui. Bora é sem munição. Passa aqui, só um planeta mesmo, tá? Ai, o Mike de. De Gandan? Eu sou o herói do planeta, ué. Tá brincando comigo, a mesma skin que eu usava. Fora o Bender, eu gosto da do... Como é que é o nome? Ó, os canhões que eu coloquei estão atacando no espaço. Tem jeito que a gente colocou escuro também. Nossa, velho, tem muita base ainda, velho. Esse aqui vai ser o maior feito, velho. Dá pra limpar. Não, já destruiu muito, ó. Tem dia destruiu uma, duas... Cara, sei lá, mais de 20, de 10 a gente destruiu. Ah, que a raiva lá do Destroyer. Mas já tem. Mike 3? Sim, acho que ela tá... Vou mandar pra vir pra cá os Destroyer. Passando na minha frente aqui, ó. Me ignorando. Ele não tá construído, falta algum item lá, que ele não tá dando conta. Bom, alguém já passou a mão. Eu já, mano, tô com a mão cheia de unipolar magnet. Que tá dropando do farm. Eles estão nível 26 já aqui. 27. Caraca, monster kill. Eles estão tão lento que eles nem estão atacando direito. 3 de cada. Tô a 13 FPS. Nossa. Tá metendo bala aí a ataque espacial. Olha, só a saraivada. Quem é que tá correndo ali? Eu, provavelmente. Correndo e atirando. Tô só destruindo só os núcleos. Ele e tá voando. Até calado, concentração. Você não tem não, Lucas? O Mike passando ali, ó. Não, eu tenho, mas tá cheio de bicho em volta. Eu tenho, tá procurando. Caralho, como é que é o nome daquele anime dos robozão que fica do tamanho da galáxia? Não? Não. É Tengen Gurren Lagann. Isso, Gurren Lagann, isso mesmo. Aniki! Aniki! Moleque chato da porra, mano. Tava, mano. Era bom o anime, mas eu tinha uma raiva quando esse moleque começava, mano. E aí foi mó alívio na hora que o cara morreu. Spoiler? Spoiler? O bagulho tem 20 anos. Tem spoiler na live? Tem gente reclamando da série Narcos quando descobriu que o Escobar morreu. Mas é. Hora, né? Acho que a gente dominou. Acabou só não, tem bastante. Agora. Só tem que limpar. Eu acho que destruiu todos os núcleos. Eu vou trocar pra... Ih, caramba, deu erro. Já deu erro faz tempo. É o que eu falei, pô. É o que eu falei. É uma hora acaba a energia da raiva. Acabou o FPS.
Acaba a energia da raiva, acabou o FPS. Ela não consegue enviar a tempo. Mano, ainda tem bagulho pra caralho ainda aqui, viu? É, mas eu acho que os núcleos estão todos destruídos, pelo que eu tô vendo aqui. É que só tem um planeta aqui, por isso que tem tanto relay aqui. Agora é a parte chata de ficar caçando. Mudem pros míssil. Tenha 40 lasers. Eita, morri! Só não tem torre de sinal, eu acho, pra gente ir espalhando. O que aconteceu aqui? Não entendi. O laser não tá matando eles, estão imortal. Bugou aqui, mano. Bugou. Será que não foi porque eu travou, não? Bugou. Bugou o quê, Marcelo? Bugou, são imortal aqui as navezinhas, ó. Deu dois erros e as navezinhas ficaram imortal. Acho que é melhor dar um reload. Vamos lá. Volta pra torre. Volta pra torre aqui, principal. Ah, não, de novo, agora. Deu o mesmo erro, ó. Não, voltei pra torre principal e saí. Ó, não tá matando. Só que eles também não estão conseguindo destruir nossas torres. Bugou mesmo, bugou geral. Pode sair. Voltei pra torre e saí. Pode sair. Será que dá pra voltar pro mesmo que tava antes? 8h38? Quer testar? Porque o outro é 7 minutos antes. Não, não, tá bugado. Nem entra. Nem fecha o seu jogo. Fecha o jogo. Não vai adiantar, Lucas. O save já ficou assim. O save já ficou bugado. Tem que voltar a dar um rollback aí de 7 minutos. 7 minutos a gente ficou praticamente parado no mesmo lugar. Nem abriu aí, você vagabundo. Bom, o objetivo foi concluído. Agora aqui a gente tá na zoeira. O objetivo era fazer o final do jogo. Eu acho que tinha que destruir pelo menos as 3 raivas lá do sistema inicial. É, mas aí teria que fazer outra live, mano. Já finalizado aqui 20 minutos. Mas eu e o Lucas provamos o ponto. Pode entrar. Você viu, né? Só demorou pra uma porra, né? É, mas é, porque tava na luta ali. Não, mas a gente tava conseguindo. O problema é que se eu morresse, tinha que ficar voltando toda hora. Enquanto você estava montando lá, se eu tivesse aqui pra ajudar, as horas que atacou, podia ter bugado tudo. Sinal que eu quase não vou buscar a torre de sinal, velho. Lucas, teu mic tá muito baixo. Melhorou? Opa! Será que não tem como. Será que não tem torre de sinal na alguma torre? É o torre de sinal. Bom, se eu voltar 7 minutos. Eu tô no meio do. Deixa eu ver. Se eu conseguir clicar aqui. Não, eu não cheguei nem em Brasília ainda. Dizia ele, estou indo pra Brasília. Nossa amizade dá saudade no verão. Vou voltar lá em São Paulo então, vou buscar umas torres de sinal. a gente tá muito maneiro esses nomes. Eu vou lhe dar um pulo em São Paulo então, rapidinho. São Paulo não, é estratégico, né? Decolando. Subindo jatinho aqui e tá indo pra São Paulo. Meu jogo desistiu de viver. Ele só fechou. Falou, chega dessa merda. É. Ele não deu nem alerta, ele só sumiu da tela. Oh, não quero. O Diogo tinha ido buscar pedra em São Paulo? Cadê São Paulo, velho? Ah não, pô, ele fez. Vai pegar munição no Rio. Não entendi. Como assim? Não entendi. Será que foi alguma apologia? O que você quer dizer com isso? Que o Rio de Janeiro tem muita arma, muita munição? Lá a polícia é forte. Ah. O Thiago pode falar com propriedade que ele já morou lá no Rio. Você sabe como funciona o comércio lá? No comércio eu comprava muita arma lá quando morava. Troquei a vida de munição por pão de queijo. Agora eu só trafico com pão de queijo. Trafica pão de queijo. O Thiago é aqueles caras que param o carro na frente dessa casa e abre o porta-mala cheio de queijo, doce de leite. Aí, vamos levar? Não, cara, não, vamos levar, tá bom, leva aí, ó. Acabou de chegar, pô, te vi de Minas agorinha. Quando você não sair com 5 queijos, um monte de aí o caminhão. O cara escreveu na Dyson, lá ele. Seria perfeito. O que aconteceu? Seria a esfera perfeita pra essa série. Falar nisso eu não coloquei pra gravar. Putz. Agora que eu me toquei. 4 horas e 23. Mas o YouTube não te supervisa pra você baixar? Mais baixo, você fica em 720p.
Infelizmente, né, minha gente? Quem não viu ao vivo vai ter que perder um pouquinho aí, né? Não, os membros ainda conseguem ver em Full HD no YouTube. Torne-se membro aí. Quem, os membros conseguem ver em Full HD, mas os vídeos, os vídeos que eu tô editando pra disponibilizar vai ficar 720. Eu tenho que gravar aqui pra poder editar em HD, em Full HD. É, e se você baixar ele do YouTube em 1080? É. Então, ele vem em 720, é o que eu tô falando. Não, tem programa que baixa em 1080. É isso, tem programa que baixa. Esse programa de YouTube que baixa, não sabe? Ah, você tá falando tipo o Atube Catcher? Essa maioria que baixa em 1080 é pago. Ou é tipo o Atube Catcher? Mike, oi. Vou te falar que tem um monte de programa que baixa, inclusive da Amazon, da do Netflix. Eu não falo. Olha só. Mas o vídeo tem que ser público, né? Uhum. Já vi uns que tu tem que, se tu botar tua conta lá do aplicativo, tu consegue pegar até os fechados que tu tem acesso na conta. É. Sei de uns esqueminha aí. É, pra pagar. Eu não, né? Uns amigos meus sabem de uns esqueminha aí. Vídeo assim. É, eu também já ouvi falar, mas eu não fazia isso nunca. Eu assino os canal. Eu não sei nem do que vocês estão falando. Eu pago o YouTube Premium. É isso aí. Não. Pago o YouTube Premium e pago o Marcelo. Eu não sei nem o que vocês estão falando. Eu tenho aqui meu próprio sistema de vídeo aqui. Eu também. Mano, eles têm visto, estão vendo que vão querer, estão querendo senhora banir o Zbox? Zbox? Com 7 mil reais, velho? 7 mil reais, Mike? Quem que você acha que vai dar o trabalho de fazer alguma coisa pra ele? Que é? Não entendi, não tô sabendo. Não, porque a Anatel fez um concurso pra banir lá os Gatunet lá e vai pagar 7 mil reais. 7 mil reais não põe nem minha meia pra sair de casa. Foda, né? O negócio movimenta bilhões por ano. Eles estão achando que 7 mil reais. É mais fácil esses caras fazer conluio com quem faz o negócio lá e ganhar mais. É tipo, parar. Maneiras melhores de fazer. Que mais que vocês querem que leva, gente? Peguei aqui. O que mais? Cortou, Lucas. Erra, Lucas. Que mais vocês querem que leva? Que mais que vocês querem que leva de São Paulo aqui? Pega umas roupas no Braz. Que mais? Traz a BDC aí. Traz o Nike aí pra gente. Não tem mais nave aí, cara. Não tem alguma nave pronta daquelas grandona? Deixa eu ver. Traz aí uns cartão SD de 128 GB que não tem 4. Santa Figênia, né? Que não tem 4. Não, os de 2 TB que tem 32 GB. Tem 405 destroyers aqui. Dá pra destruir o Dyson. Já traz. Você sabe que é um de cada vez, né? Não, mas dá, gente. Morri. Tem 405. É que, mano, as rádios traz esse negócio muito rápido. Traz o satélite também, Lucas. Trazendo. O Diogo tem que defender, viu? Eu tô defendendo, cara. Eu tô só fazendo isso. Eu tô voando. É, então. Eu morri por causa de você. Passou em cima de mim e encheu de dinheiro na minha cabeça. É que quando eu vejo que tá foda, eu vou aí pro institutar pra te me ajudar. Morri de novo. Corveta a gente não tem, gente? Tem corveta. Tô achando, acho que não colocaram o bagulho aqui em cima dela, então. Não, tá é perto, porque acho que tá na torre, tá em torre. Tá em torre? Corveta tá em torre, deve ter umas 500. Vou levar a festa pra vocês. Ah, tem 400 também, vou levar todas que tem aqui, todas as corretas e todos os destroyers pra vocês. Isso aí é fala do Homem de Ferro, hein? Ah, achei a armadura dele bonita. Cheguei. Oh, mas morri de novo? O que tá acontecendo? O Bender é muito fraco. 7 mil reais o Lucas ganha por dia, pô. Caraca, choveu alguma coisa em cima de mim aqui. Hein? Aí você tá sendo também. Vamos lá, né? Que não tô passando necessidade, né? Ah, porra. Cacete, errei o tiro. Tem lugar aqui que ele não consegue nem montar mais as naves. Ah, eu morri de novo. Caraca, o que vocês estão fazendo? Não tem mais bicho nenhum aqui pra onde eu tô.
É, vai pro outro lado. Mas tá tudo bem quebradinho. Eu tô bastante destruindo. É um dois tiros, uma morte. Ó, tá 400 Corvette e 400 Destroyer. Acho que a gente consegue matar, dividindo certinho, consegue matar a Dyson. Ô, Diogo, por que você não tá atirando, mano? Porque não tem bicho perto de mim, poxa. Como não, pô? Os bichos tão se rodeando. Com lag, cara. Eu tô falando, os bichos tá tudo parado. Pra mim. Reloga, fecha e abre o jogo. Eu tô vendo só o Marcelo explodindo toda hora. Eu vou precisar destruir os relé também. Relé? Não, tira no relé não. Ai, cacete. Pior que agora eu acho que eu não consigo voltar. Eu tô logando, calma aí, segura aí. Aí, tenta aí. O jogo tá voltando. Cara, pagar 7 mil reais pro cara bloquear o gatonete é só no Brasil mesmo, né, mano? Você vê que é uma cambada de velho retardado mesmo que comanda esse país. Que não faz ideia do que é internet, do que é um... Os caras não fazem ideia, mano. Você vê os caras na câmara votando negócio de imposto, de... Mano, a maioria dos caras não sabe nem o que é ICMS, tá ligado? Meu, depois que tentaram banir a VPN e depois que se ligaram que quase todo governo usa a VPN pra trabalhar e tiveram que voltar atrás. É um bando de velho de saia, tá ligado? Não faz ideia de como a internet funciona, os bagulho que... Ah, eu vou falar pra vocês, viu? Isso é no mundo inteiro, tá? Não é só no Brasil, não. É o mundo inteiro. Não, se você for pegar a lei de proteção de não dados, né? Mas vou falar de... A de patente lá dos Estados Unidos, lá, né? De, por exemplo, de filme, essas coisas. Esqueci o nome certinho. É, os caras não conseguem evitar, cara. Os Estados Unidos é o que tem a lei mais rígida, que prende as pessoas e é o que mais tem pirataria. Porque os caras usam VPN. Entendeu? Tipo, se aqui no Brasil tem, sei lá, uns 5, 6 torrent privado legal, lá nos Estados Unidos tem, sei lá, 200, 1000. Amigo. Cara, eu tenho umas amigas da China, em geral, e eu converso com elas usando Instagram e Facebook. E isso, se alguém é usando isso lá, vai preso, né? E é tudo por VPN. Eles compram as VPN dos Estados Unidos lá, pra usar da China. Mano, a Hive não tá conseguindo nem montar a nave mais. Não tá. Vou mudar pra Missy agora, pra os ajustes. E aí, vamos querer tentar destruir rapidão a... As 5 Hives? Não daqui, né? Do sistema nosso lá. Só que em 400. A gente tá em quanto? 4? Eu, mais 5, dá pra dividir. É, porque até mesmo cada um só vai conseguir colocar 3 Destroyer pra funcionar. Uhum. Ó. Vou colocar um baú aqui perto do protegido. Limpamos? Só tapar os buracos, Diogo. Deixa comigo. Ó, coloquei num baú aqui um monte de destroyer e um monte de corveta. Vem um rápido que o Mike tá aqui com o baú aberto. Mike, é só um pack de cada, tá, meu filho? Devolve os que você pegou a mais. Achei que é pra encher meu inventário. É. As navezinhas lá. Só 50 pra cada? Aê! Coloquei aqui pra pegar. Só disponibilizar. Caraca, tem uns canhão aqui que veio lá. Vamos voltar pra o principal? Se a gente não fizer o sistema de defesa aqui, eles vão pousar aqui. Achei que era só pra brincar, destruir, bora. Então vamos lá, vamos voltar pro primeiro. Vamos lá destruir, já zerou mesmo, só pra encerrar a live. A gente conclui o objetivo. Ó, tá aqui perto da... Sirvam-se, ó. Fizemos a limpa. Ó, faltam 6... 7, 8 aí pra poder sair do planeta. Tá, pá. Ó, tá separado ali, uma fileira pra cada ali, ó. Tem alguns que tá com... É, tem uns que tá falando, colide com outros objetos. É, então. É porque tem navezinha viva. Quando tiver navezinha viva, você não consegue. Se quiser, você tá aí ainda no planeta, Mike? Ô, Thiago? Tô. Faz uma torre aí com puxada de unipolar, deixando disponível. Tá vendo essa luz vermelha no meu braço? Porra, é essa? Ah, é do fone. Mas
Uma torre interplanetária. Eu tô olhando meu braço vermelho, cara. De onde tá vindo essa luz? Pega aqui, Thiago. Onde eu tô, ó. Que polar, Marcelo? O que? A navezinha, Marcelo? É, a nave aqui, ó. Já pegou? Peguei. Eu tô com o meu inventário cheio. Então você não tá no sistema do... Não, eu tô em Brasília. Pega aqui, Marcelo. E Diogo também? Não, eu tô voltando pro estratégico. Não, gente, mas as naves tá aqui, eu trouxe pra vocês. Ah, então vai ter que voltar pra cá agora. Tá bom, vou voltar. Era aqui que a gente vai batalhar, pô. Só faz a pedida do unipolar aí. Colocaram mineradora? Sim, coloquei duas. Unipolar. Ah, já tá disponível. Tá disponível. Tem 600. Disponível já. Vamos buscar. Ixi, o pau tá atorando aqui. Cara, esse sistema aqui tá uma loucura, mano. Só tem dois... Ah, dois? Tá tendo treta aqui que tá passando perto da Hive. É, agora é a hora então, gente. Só vem. Vamos. Tá acertando a Hive, ó, o canhão. Tô indo. Mano, batalha épica aqui no final da live, ó. Vem. Vou no ar. Eu só preciso do canhão. A Hive tá passando tão perto que os canhões estão acertando ela. E eu acho que eles detonaram todas as naves da Hive. Tá chegando. Das três? Não, de uma. E alguém morreu aí, hein? Nossa, olha a Hive passando colada no planeta. É, então, os estão arregaçando. Aí, a gente pegou todas as conquistas do negócio. Pegou um mais, então. Ó, até uma conquista rolou. Happy Hunting. Chega em 40 segundos. Eu chego em 36. Nossa, que susto, mano. O pau tá atorando aqui, mano. É que não dá, a câmera é horrível pra batalhar, mano. É uma merda a câmera. Infelizmente, os caras precisam acertar isso. Você não consegue mirar pra cima quando você tá no planeta. Nossa, olha o tanto de tiro, véi! Sorte que o nosso escudo tá bem posicionado. Aí, ó, os tiros arregaçando o escudo, ó. E quanto que tá de energia nele? Ah, muita. Happy Hunting 2 agora. Tem 920 giga de energia no escudo. Tá recuperando 27 mil de HP por segundo. Chegando, 5 segundos. Deixa eu ver como é que tá aqui a batalha com a Hive. Cadê a Hive, pomba? Ah, tá aqui. Não, não é essa não. Ela passou? O que aconteceu? Aqui, ó. Não, ainda. Mano, a minha energia acabou faltando um pouco pra chegar. Nossa. Mano, não fez nem cosca na Hive esse ataque. Cadê você, Marcelo? Deixa eu levar aí o... As corvetas, sei lá, brincar. Tô perto do polo. Chegando. Perto aqui dos lançador. Deixa eu botar um baú no chão aqui. Botei um baú aqui no chão. Joga no baú aí. Cara, tu tem que botar manual quando elas morrem aqui. Que mão. É, então, isso é uma merda, mano. Pega aí. Os outros seus tá aqui, tá, Diogo? Amigo. Tô chegando. Deixa no mesmo baú que você deixou pro Marcelo. Ó, pra ficar fácil, eu vou colocar aqui. Deixa eu ver, ó. Já estão tretando já minhas naves já. Você ativou, Mike? É espacial? Tem que ativar. Sim, colo. Tá num baú no colo. Se põe a nave, elas morrem. É assim mesmo. Por isso que é ruim. Eu tô parado aqui no planeta botando as naves, que não tem o que fazer. Se eu vou lá pra cima, eu morro tentando ativar elas. Como? Agora é ir pra cima. É. Olha lá minhas naves. Olha lá. Olha o pau torando, o pau torando. Ativa o Z aí, meu filho. Vamos pra cima. As naves é muito de papel, velho. Tá doido. Eu tô aberto aqui o negócio, só vê as naves morrendo. Aí, já acabou todas as corvetas. Só sobrou os destroyer. Não dá, mano, tá vendo? É ridículo a batalha espacial. Os próprios desenvolvedores falaram que ia mexer na parte espacial ainda. Todas as corvetas que você me deu já morreram, Lucas. As minhas também.
As minhas também. Acabou, só tem destroyer. Tá com destroyer mesmo. É ruim que no espaço não pega em área o tiro, né? Só tem o mais 40 destroyer. É horrível a batalha espacial, infelizmente. Parece que eles nem estão atacando, cara. Às vezes dá a impressão de que... É porque eles morrem muito rápido. É bem zoada a batalha no espaço no jogo, infelizmente. Cara, o meu acabou. Eles não nascem com a vida cheia, né? A vida vai carregando devagarzinho. Tentar destruir o núcleo. Eles estão mirando em ti, Marcelo. Hã? Estão tudo atirando em ti. Então? Isso é lindo. Morreu? Morri, claro. É, acabou. Parou o tiro. Ah, voltou o tiro. Tu deve ter renascido. Vou tentar destruir o núcleo de novo, igual eu fiz da última vez. Só pra ver o que acontece. Ah, agora deu aquele erro lá. É, não vai voltar. Então, galera, vamos ficar devendo pra vocês a raiva, porque infelizmente não vai, mano. O bagulho é muito zoado. Você coloca as naves e não tem combate no espaço. É, e a gente já tá com o máximo que a dá gente, pra ter. É, exatamente. A gente tá com tudo que tem de melhor, a gente tem. Quando é planeta... O pior de tudo é que é o oposto também. A Dark Fog, ela também não consegue invadir nosso planeta mais. É impossível. Ela não consegue. Ela pode mandar tudo que ela tiver que ela não vai conseguir invadir. A gente sempre vai ter defesa o suficiente. E a gente não consegue invadir ela, ela não consegue invadir a gente. Ó, o jogo nem travou de vez, ó. Bom, é isso, galera. Por aqui finalizamos DSP. E agora é só no canal mesmo, em série. Né? Quem sabe mais pra frente aí, quando dá uma melhorada na Dark Fog, a gente volta de novo pro multiplayer. Mas é isso. Foi legal. Foi divertido. Zoamos bastante. E foi na pior dificuldade que tem. É claro que não vale porque não gastou metadata pra reviver, né? Se gastasse metadata, não teria sido tão fácil assim. Né? Só no jogo solo mesmo que gasta metadata, e aí você tem que tomar muito cuidado. Mas em breve tá chegando uma sériezinha minha aí, 3000% solo. Né? Os membros já estão assistindo. E é isso aí. Alguém quer falar alguma coisa? Boa noite e até a próxima. Valeu, pessoal. Obrigado aí. Ô Marcelo, vou fazer uma pergunta antes de encerrar. Tem como você fazer enquete aberta no canal? Ou só fechada? Aberta que eu digo que a pessoa possa escrever. Pode escrever no comentário da enquete. Ah, tá. Porque eu ia falar pra fazer uma enquete do próximo jogo, né? O pessoal tá perguntando aí qual que é o próximo multiplayer, né? É, então, dá pra fazer uma enquete, mas eu só posso colocar 5 opções. E aí, tá. Entendeu? E aí as pessoas podem no comentário da enquete digitar alguma coisa. Entendi. Entendeu? Mas falta eu não enquete. Outro e pro pessoal escrever a opção. Aí não dá, e depois tem que filtrar o que o pessoal sugeriu, pô. É. Aí, gente. É isso aí, bebam água. Pro Gabriel não sair de... É. Homenagem aí ao Gabriel, bebam água. E até a próxima. O Gabriel tá puto que ele não participou do final. A mulher dele mandou ele estender roupa hoje. Não teve jeito. Não fez durante a semana, né? Ó, o Neto falou bolado, que gostaria de ver na dificuldade normal, que a gente zera em uma live. Não, em uma live? Sem graça. Em uma live, provavelmente. Provavelmente, umas 5 horas a gente zera. Em umas 5 horas a gente zera. Em speedrun, o cara zerou em 2 horas e meia sozinho. É isso. Aí, pessoal, quem der a maior doação nos próximos 30 segundos vai ganhar o jogo multiplayer. Vai ganhar. Do Lucas, vai ganhar, né? O jogo multiplayer escolhido. Sabemos papa com R$50. É isso aí, gente. Boa noite a todos. Valeu. Obrigadão. Falou. Watching the air.